Por que você usa essa parada aí, Oscar? Rapaz, é a nossa. Rapaz, tem lá no menu de gráfico, isso aqui é tipo o que alguns jogos têm, que ele pré-carrega as texturas, os objetos que vai usar na memória, pra ficar tipo um cache já na memória RAM. Em vez de ir carregando dinamicamente, porque tipo, aqui eu tô vendo o meu TC, mas o mapa tá escuro, né? Aí o jogo pode não precisar carregar o que tá aqui no meio do mapa, porque eu ainda não tô vendo. Aí quando eu chego pra olhar a primeira vez, aí ele vai e carrega. Vai carregando aos poucos, né? Sim. Textura, essas coisas. Aí você pode habilitar, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Opções de gráfico. Aí tem aqui embaixo, ó. Habilitar pré-carregamento de ativo. Isso aqui tá em beta ainda. Hã? É nova, né, essa opção? É nova essa opção. Daí diz assim, não me encomenda nada porque tem 8 GB de RAM ou menos. Eu não sei, velho. Se dá problema com pouca RAM, eu não sei. Aqui eu tenho 16, então dá de boa. Hã? Mas o que compensa? Compensa por quê? Melhor do que essa opção. Então, ele vai diminuir travamento durante a gameplay. Algum travamento. Se, por exemplo, toda vida que você abre o mapa tem um travamentozinho. Se você não experimenta nenhum tipo de travamento desse tipo, não faz diferença, não. O meu dá umas travadas, tá ligado? Aí é por causa disso. Oi? Bota lá em você lá pra gente ver tu jogando de China. Cara, foi de China, cara. Então, cara. Eu vi um cara jogando de chinês no YouTube, uma das últimas partidas que eu assisti aqui. É um cara que não jogava o TAD, ele não é experiente, ele é novo, só que ele, na época, ele tava no top 20, lutando contra o Aizenk, que é um dos mitos do jogo, né? E o cara rushou, um rush atrasado de colonial, mas o cara rushou, ficou na 2 rushando um tempão, o Aizenk tinha feito FF. O cara não tinha feito nem mercado, velho, quando terminou o jogo. O cara não tinha feito mercado. O cara não colheu essa ovelhinha pra passar de era. Foi clicar pra passar de era com 3 minutos e meio. Eu fiquei assim, caralho, como é que esse cara ganhou esse jogo, velho? Ainda ganhou. Eu disse, não, vou jogar de China, velho. Não, mas é igual, tipo... Não sei se você lembra um torneio que teve no TED uma vez... O Marechal Rondon ganhou do Aizenk de 4-0. O Marechal Rondon, que era o Ian, né? Brasileiro. TBR. Tô ligado. Então, ele ganhou de 4-0, mano. Porque o Aizenk faz umas builds meio aleatórias, tá ligado? Ele faz uns negócios meio troll. Isso. E se o cara tem uma build consistente, com certeza vai superar, tá ligado? Mas aí, sei lá, me inspirou, aí eu senti vontade de jogar de China, né? Eu quase me arrependi, velho. Vocês vão ver, mano. Eu quase me arrependi. Bora lá, deixa eu botar pra gravar aqui. Mano, eu chorei a partida inteira, velho. Que a gente ia perder. Simbora. Vamos começar aqui, ó. Eu tô de amarelo. O Vitão aqui tá de rosinha. Cor preferida dele. Aí... O Insurrection de vermelho, de Holanda, e o Jonathan de britânico. O mesmo setup da partida anterior deles. Eles foram com a civilização, não lembro agora. Eles foram com a mesma civilização, contra o Rodriguinho e o Chita Chuta. O mesmo combo, Holanda e Inglaterra, que é um combo bom, né? Pô, é o mesmo combo do Cerebrene e do Smith Senna. Aí aqui começou normal, eu fiz a... Deixa eu botar em mim aqui. Não peguei baralho ainda, não. Tá. Aí a gente... Vai pegar PP? Você Não, eu fiz duas casas. Eu preferi fazer duas casas. Eu poderia ter ido TP, porque o TP tá bem pertinho, cara. E eu já ouvi que com a China,
Só vale a pena você fazer TP quando o TP tá perto. Se ele tiver longe... Mas eu tava meio nervoso, né? Tava muito confiante. Eu disse, não, vou pelas duas casas mesmo. Tal. Aí deu bom que eu peguei um tesouro de madeira. Esse aqui, ó. Mano, esse 75 de madeira, ó. Eu fiquei com 240. Me atrapalha então, aqui. Aí você podia ter parado de coletar 5 segundos de tesouro. Pois é. Mas eu nem me toquei. Sei lá. Eu acho que eu pensei em dar o tesouro pro Vitão e acabei pegando. Fiz besteira. Não é, isso mesmo. Eu pensei em dar o tesouro pro Vitão e eu acabei pegando. Quer dizer, foi um erro ali. É, queria quase dar uma casinha pra ele. Aranha tá de Japão, não esquece. Uhum. Não, mas ele tá de Suécia. Suécia é o Japão europeu, pô. Ele justamente fazer uma casinha. Hã? É um pouquinho mais caro, né, a casa. É. É igual do britânico, 135. Eu descobri que tem como jogar comida mesmo, animal, na casinha da Suécia. Eu acho que não tá funcionando mais não, tá? Tá, sim. A última... Tá. E se você clicar na casinha e clicar na comida, ela fica focando ela e pega muito rápido, cara. Você deixa duas casinhas, três casinhas. Coletando comida de animal é muito rápido, cara. Ah. Eu vi os caras matando vaca perto. A vaca eu sei que colhe também. Ó, tá colhendo 0.72 de alimento. Sem animal. Mano, é quase um aldeão, ó. O aldeão é 0.84. É quase um aldeão isso aqui. E ainda colhe moeda. Sem upgrade ou ele já pegou o upgrade? Sem upgrade, era um. Ué, aumentou. Não, mas então ele pode pegar uma carta que dá um upgrade massa. Vê se ele pegou a carta lá. Não, aí como é? Não, na real é porque tava com a caça perto, ó. Porque agora tá 0.33. É isso mesmo. Não, mas ele só pegou 3 aldeão. Ainda. Ó a puxada de caça do Vitão. Ó que maravilhosa, mano. Ó que linda. Se ele jogasse nas casas lá, era muito bom, cara. Esse mapa já deu um mercado pra todo mundo, né? É, isso ajudou também. Ajudou todo mundo, né? Ó, aí eu aqui aos 3 minutos coletando a ovelhinha, desesperada aqui, ó, pra juntar recurso pra passar de era. Ó, desesperado, ó, sem o recurso aqui. Coletei as 3 ovelhas que tinha no mapa pra poder juntar o recurso. Porque eu colhi madeira a mais, né? Aí eu ia upar com aquele que dá o canhão, como eu tava fazendo nos testes, mas aí eu desisti. Eu disse, não, vou upar com o normal mesmo, que dá exército, mais safe. Aí aqui... Deixa eu ver o Insurrection. Esse do verão é aquele que fica recrutando os cavalos, né? É, esse aqui ele fica recrutando... É, exatamente. Vem cavalo e o arqueirinho. Ou então o piqueiro e o arqueirinho. Aí você escolhe. A barraquinha. É. Aqui o Jonathan, ó, tá micrando certinho pra pegar o banco. Juntou 4 ovelhas aqui. Qual foi as cartas dele? Deixa eu ver. Pegou 3 aldeão. Ó, tá com milícia da cidade aqui. Vamos ver as cartas do Jonathan. Ó, padrãozão. Bacana. Pera aí, ele pegou... Ele não pegou aumento de quantidade de banco, não? Então, cara, deixa eu ver. É o Jonathan? Não, é o Insurrection. Pois é, cara, porque realmente, se você vai rushar ou sei lá, aí você vai demorar pra puxar. Mas é bom ter pelo menos uma, cara. Pelo menos uma é bom ter. Não, mas é que se for tipo um mid game, 7 bancos é mais que suficiente, tá ligado? E dá pra fazer 7 bancos sem as cartas, né? Sem as cartas. É, exatamente. Uma carta de igreja. Uma carta da igreja que ele tem aqui, ó. Uhum. Ele tem a carta da igreja. Ah, a única carta inútil, na minha opinião, é essa do aldeão mais rápido, tá ligado? É, essa é inútil pra Holanda. Totalmente inútil. É porque o forte dela é os bancos, que equivale a 4 aldeão. Exatamente. A partir da era e colocar aquela de banco na primeira era seria melhor. Né? Não, e a carta do aldeão mais rápido, os trocaria por 2 canhões pesados na 4, tá ligado? Mas ele faria um fi bem rapidão e comeria o cu deles. Com certeza, porque todos nós chegamos na quarta, exceto o Vitão, se eu não me engano. Mas todo mundo foi pra 4, velho. 2 canhões pesados ia fazer uma diferença enorme ali. Tu falou bem agora, cara.
Porra, dois canhões pesados na nossa fuça, velho. Mano, vocês vão ver. Vocês vão ver a presepada que esses caras vão arrumar pra nós. Olha quanta caça o Jonathan pegou, velho. Nossa. Pegue caça, mano. Quase 5k, velhinho, 6 minutos. Tá bom, Britânico. Que meu explorador aqui morreu aqui mesmo. Cadê? Oxi. Tô é passando o povo aqui. Pronto, aqui tá tranquilo, ó. Fizeram barraca na base, full defensivo. Eu achei que esses caras iam tentar ir pra água, velho. Quando eu vejo, aí eu digo pro Vitão, cara, vai pra água, velho. Vai pra água. Aí o Vitão foi. Aí tá ali, tinha um raid aqui. Deixa eu até botar o negócio aqui pra gente ver. O navio italiano é mais forte do que o navio sueco, velho. É, pô, o navio italiano é roubado demais, cara. Aí, eu acho que eu tinha visto aquela cave ali, ou eu vi o quando tanque, ela passou aqui. Tu já pegou alguma vez o tanque... Da 20? Uhum. É, eu vi aqui, ó. Só testando contra o bot, cara, numa partida de verdade, não. É que... Eu peguei e achei ela muito forte, porque é um tiro de canhão que vara pra vários lugares, cara. Eu aí, ó, eu ia raidar ele, mas aí eu disse, não, vou jogar safe e vou voltar pra defender esse raid aqui, cara. E deu muito certo. Se bem que o Vitão também tava aqui, mas ó, ó a quantidade de exército que esse raparigo me faz, ó. 7 Carolino, velho. Aos 7 minutos e meio de jogo, Vitão. Porra, Vitão. 7 Carolino, velho, só... É isso mesmo, cara. Vai pra sua lá, vai pra China lá. Logo, né? Deixa eu ver a China ele, aqui. Ele tá dando água, por isso. É, também, tá certo. Ó. Nós já tem 4 barquinhos na água, pá. Muito bem, Vitão. Cresce a eca aí que dá bom. Hã? O que você pegou de carta já? Eu, cara, eu peguei 700 de madeira pra me estabelecer no colonial, 7 cave pra raidar. E aí eu resolvi pegar essa daqui pra aumentar a coleta de comida, porque eu pensei, mano, eu vou tentar crescer a eco aqui, porque jogar contra esses caras aqui sem eco e com um parceiro que não tá rushando comigo, não dá, né? Então, quando seu parceiro não tá rushando, mano, não adianta rushar sozinho. O negócio é crescer a eco. Aí eu já peguei logo essa daqui que, porra, 20% de taxa de coleta, né? É 20. Cadê? Desce de novo, cara. É 20. É mais um up de mercado. Eu já tinha upado o mercado todo, se eu não me engano. Aí, vim aqui. Pra dar uns raidzinhos. E usei o meu exército pra ressuscitar o explorador. Enquanto isso, os caras lá, vamos ver o Insurrection. Como é que ele tá. Olha, mano, a caça tudinho embaixo do TC, mano. Parabéns, Jonathan. Parabéns, irmão. A caça inteira debaixo do TC, velho. Eu peguei 2 aldeãozinhos aqui só. Massa. Ó, aldeão debaixo do TC, meu amigo. Você não raida, vai fazer o quê? E até o Insurrection em cima dos aldeões dele. Ah, aqui eu vi a tempo, consegui escapar. Graças a Deus. Chinês, né? Oi? É mais rápido, né, esse cavalo chinês, né? É, 7.25, é bem mais rápido. Ele ótimo pra raidar. O problema da jogatina aí do Jonathan com o Insurrection, eu vou falar já pra vocês aqui, ó. É que eles fazem muita tropa. Ok, ó. Lindo de ver toda essa tropa em 9 minutos, ó. O problema é que tá no TC deles, tá ligado? Que tá lá na frente. Ou seja, estão fazendo tropa, mas não estão usando ela, né? Não estão usando. Você faz 5 musk, mano. Manda lá no inimigo lá matar aldeão, atrapalhar, tá ligado? É. Fazer tropa e acumular assim. Tropa, nesse momento, se eles tivessem com essas tropas puxando lá, como o sueco tem pouca tropa, nesse momento. Uhum. Eles ficaram com medo de algum rush da China também. Ele achou que a China ia agressivar, né? É. China, a build padrão de China é FF. O rush da China não é forte. É, então, mas... O pior é que essa meta meio que é dividida, porque a China, a princípio, ela deveria ser fraca no colonial, mano, mas parece que na prática, não, quando você bota os 3 exércitos ao mesmo tempo, assim, 3 unidades ao mesmo tempo, né? Cavalaria, arqueiro e piqueiro, parece que dá um negócio melhor.
Não, é que agora eu acho que eles mudaram as vidas, o ataque das unidades, porque a Shino ela tá forte na 2, ela era super fraca na 2. Pois é, ela tá mais forte, exatamente. Ah, alguma coisa mudou mesmo. Eu não acompanhei, eu não lembro. Só eu acho também que os indianos são fortes pra caramba. Ah, os indianos tem um dos melhores Musk, velho, que é o Sepoy. E aqueles javali dele também, javali não, é... Ó, aqui que começou. Os caras me pegando, velho. Me pegaram dois aldeão aqui e ainda tiraram minha torre. Aí aqui. Pegar aqueles caras vindo nesse momento, hein? Cadê os skins? Exatamente. Aí, ó. Oh, aí lá tá vindo ele. O erro do britânico lá com o holandês também foi o seguinte, mano. Você deixar o mapa frio assim pra construir torp na tua cara aí, ó. E daí não existe, não, tá ligado? É esses Musk que poderia estar dando cerco nos top. Cara, deixa eu ver uma coisa nesse sueco. Eu não tô vendo os canhão dele de couro, cara. Ah, ele vai fazer, mas ele puxou meio atrasadinho. Deixa eu jogar nele aqui. Deixa eu ver se ele já. Tem um canhão de couro aí agora. Ah, ele não botou na segunda era, né? Ele não tem. É, ô Vitão, ô Vitão. Eu vou mandar essa gameplay pra você. Escuta aí os caras estão te dando a dica, pô. Cadê a carta de canhão da segunda era, meu irmão? Oh. Nossa, se ele tivesse com o canhão agora, ele junto com você, vocês tinham virado essa quebra de casas aí. Aham. Uhum. E outra coisa, o Insurrection... Se ele tivesse rushado agora, que eles estão na Age 3 os dois já. O Insurrection e o Jonathan olhar o deck do Vitão ali e jogar recuado, mano, é alto luz, tá ligado? É. Olha o deck do Vitão pra você ver aí. Você tá vendo alguma tropa? Nenhum. Então, e se jogar na tua casinha, é alto luz, Isley. Nenhuma tropa. Vamos ver quantos Carolina ele tem, velho. 9. Bom, 37, né? Pô, mas tá 12 minutos. Tá pegando a galera lá de cima também. É 28 no total. É, hã? Pegou a galera aí de cima. Ah, peraí. 31. 30 mais 12 minutos, pô. Não, tá pouco. Dá pra ter lá. Agora vamos ver quantos barcos ele tem. 10. É, tá. Não, 11. Não, é 10. É 10. E eu aqui, olha, eu comecei tarde, meu boom na água. E demorei pra deslanchar, mas... Nesse momento, se os caras atacam vocês nesse momento, é difícil segurar. É. Mas olha isso aí, cara. Ele perdeu 4 casas aí. À toa de graça. Tá, atualmente aí tá o quê? Nem tem cavalo direito aí. Se ele tivesse com os dois canhões iniciais... Nossa... Ó, até agora tá 12 minutos e não teve treta ainda, mano. Aí eu fiz o quê? Eu fui pra 3, e aí como primeira carta, eu resolvi puxar a de cavalo, aquela que upa os cavalos. Então, a vantagem é que vem cavalo e vem upado. Como o Jonathan tava fazendo cavalo, eu tenho um dragãozinho aqui e ele já vem upado. Custa 700 de comida, mas vale muito a pena. Quanto vale esse cavalo aí? É... alguns eu já tinha, na era 2. Aí aqui eu pensei assim, os caras devem estar meio separado. Eu vou... Ó, aí os russardinho na frente, né? Que não é russardo. O step high na frente e os dragão atrás. Aí quando os cavalos ficarem em cima do musk, eu puxei pra trás. Eu vou pra treta pra você. Hum? Eu vou pra você, essa treta. Olha lá em cima de novo. Olha a economia do Carolina lá em cima do sueco. Lá em cima. No ouro ali, ó. Ah, sim. Ó. É, aqui ele começou a perder casa aqui. Aí, justamente, o Insurrection deixou o Jonathan um pouco sozinho aqui. E aí eu aproveitei a oportunidade, né? Pra dar algum dano aí. Só que o meu companheiro não tá junto de mim aqui. Hã? Ele tá perdendo as casas, tem 54 tropas aí parada. É, mas ele tá perdido, velho. Não, aqui... Aqui é o Rosa, é o Ocimar? Não, ó o Vitão, tirando o olho, pô. Meu Deus. Aqui, eu mandei ele esperar, porque eu vi que o cara tava cheio de esquirme. Eu pensei, mano, ele vai perder muito Carolina à toa. Eu acho que eu poderia estar enganado, né? Não, você tá certo, porque claro, o Carolina dele é de segunda era ainda, ele que tá na segunda era. Ele ia perder. Exato. Aí eu fiquei com medo, eu disse, não, recua, espera eu fazer cavalo. Eu comecei a fazer só cavalo, mano, cadê? Cadê eu aqui? Nossa,
Aí tô, eu tô pensando em tudo aqui, se você analisar legal, o Carolino dele ainda é de Era 2, você já tá na Era 3, ele já não é tão eficiente. E agora que ele trouxe os primeiros canhões de couro, cara. Ele tá muito atrasado e vai perdendo ainda mais o bom econômico dele. Mas é o que eu falo pra você é o seguinte, vocês foram salvos pela falta de estratégia do time adversário. De ficar fazendo tropa na casinha deles. É. Enquanto vocês tinham a minoria de tropa, né? Nossa, demorou pra atacar. Se tivesse atacado ali, 5 minutos antes, vocês estavam. Eu acho não, mano, que. Se eles fazem a base no meio ali, começa a pressionar a China, começa a pressionar o. Ali o suíço, não ia ter como fazer torp e tal. Era GG, mano. É. GG. Aqui eles estão com uma estratégia que eu acho assim, porque esses dois caras são do Bulls, que é um clã de tratado. Então eu acho que eles estão muito acostumados a jogar tratado. Aí eu acho que a lógica deles é ir defendendo e ir avançando, né? Não, aos... pior que esses dois não. Ele joga bastante rush, né? É? Ele joga bastante rush. É, eu acho que eles... É, não sei, pode estar meio aquado em razão de... Né? Depois que eles param de estar coado, olha como avançou, olha o vermelho. Ele tá com 2 TPs altamente avançados já. Ele já tomou ali o meio do. Não, mas é que você tá vendo agora em 15 minutos. Mas se for ver em 8 minutos lá, os caras estavam com as tropas no TC deles, com o seu Sadeão, mano. É, se com 8 minutos eles estavam tudo recuado mesmo. Ele jogou recuado pra manter até um certo tempo. Ele já tá com garantidos, tá ligado? Mas a questão é o seguinte. Se você vai jogar contra sueco, o sueco nunca vai te rushar. Ele vai fazer as torp antes. China, é muito difícil ela te rushar. Ela vai fazer FF. Então, assim, é um jogo pra você jogar mais ofensivo. Entendeu? É, e se a China rushar, não é o rush mais forte do mundo. Dá pra defender. Então, é um jogo pra você jogar ofensivo e pra você tirar vantagem da fraqueza do inimigo. Que um vai querer fazer FF, o outro vai querer fazer as torp. Mas mesmo assim, nesse momento, eles estão 10k na frente, mano. Pois é, cara, como eu falei, mano, eles estão quase 10k na nossa frente. Eu quero, não quero mesmo assim, a economia do britânico e da Holanda é forte pra caramba. A economia do holandês, cara, é estupenda já. Ele tá o quê? Ainda tá com 3 bancos só? Não, tá com 4 já. 4 bancos, deixa eu ver aqui. 4 bancos. Aqui, tem mais algum? Não, só 4 bancos. Pô, poderia estar com os 5, né? Acho que ele. Ó, ele tá. Ele tá. Caralho, a macro deles, eu tô percebendo, a macro deles tá um pouquinho desigual, ó. 3k de comida, aí pouca madeira, poderia estar fazendo um banco se tivesse mais madeira. E aí nesse Jonathan. Tempo, sem ser atacado, ele poderia estar com 9 bancos, bem de boa na Era 4. É. E aí, ó, 1.800 de madeira já do Jonathan. Upando o arsenal já. Hum? O holandês já tava upando o arsenal ali. Ah, eu não gosto de pegar a carta da igreja no começo de Holanda, porque o skirmish fica muito lento, mano. Olha isso. Ele tá a carta dos blocos. Ele já tava upando as coisas do arsenal, então assim. Ah, é, cara, mexe com a velocidade da infantaria, não é? Ele fica lento. Mas ele é 4, ele ainda não puxou ainda, né? Depois fica 3, tanto alguma coisa. Ele não puxou ainda. Nem sei se ele vai puxar. Bom, aqui eles começaram a agressão, aí... O Vitão disse, vai, pega. Aí eu fui. Mano, isso aqui começou dando bem, porque o Vitão chegou junto. Começou dando mais ou menos bem. Mas mesmo assim, velho, eu acho que eu tava puxando, deixa eu tirar... Acho que eu tava puxando mais cavalo lá de trás. Não. Caralho, cavalo forte da porra o teu cavalo? É, pô. Não, é. Não ia dar muito bom, já, por causa do Carolino dele, né? Cara. É, mas... Carolino sem up, ele é muito fraco. Ele é bom contra a galera dele no nível dele. Mas ele tá na 2 ainda. Tava 2. Agora deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver se ele pegou uma carta boa pra Carolina aí. Pegou, já tem um pouquinho mais de vida nos Carolino. E ataque, né? E ataque. Tem vida e tem ataque. Bom... Valeu, Vitão. Obrigado. Pelo menos upou os Carolina um pouquinho. Aí eu disse, recua. Aí a gente... Aí pronto. É que eu tava com a eco meio quebrada. Cadê minha eco aqui? Ó, eu tava cheio de comida porque eu esqueci de trocar isso aqui pra madeira. Eu acho que eu cliquei, mas não foi. Aí eu tava cheio de comida, sem madeira e sem ouro. E por que que o Vitão não upou de era? Então, ele... Mano,
16 minutos de jogo, né? Ele começou pra agora. 16 minutos de jogo. É, cadê? Pô, ele começou pra agora. 16 minutos de jogo. Dos 13 aos 26, ele quase não fez aldeão, mano. Ele fez só barco, 8 barcos. Ele tava full concentrado em fazer Carolino, velho. Que... Assim, deu bom, mas é um erro, né? Se concentrar só no militar e ignorar completamente o boom. Ele tava até quase... Ele já não teve feito ainda, quase, né? Ele tava até quase bom. E ele não. Perdeu as tops, né? Ele perdeu todas as tops dele. Não. E detalhe, olha as minas atrás do CD que ele podia fazer torpe, ela não fez. Eu apontei essa mina pra ele, o Galado ainda não viu, velho. Ó, ele perdeu 4 ali. Pô, esse mapa é bom pra caramba sueco, hein? Termina pra caramba. É. É muito ouro mesmo. Aí, ele disse pra mim ir pra lá, eu disse, não, mano, eu vou aqui defender aqui, que tem um cara aqui comendo aqui meus navios aqui, meus barcos aqui. Cacei aqui, cadê o cara? O cara vazou. O Jonathan, velho. Foi lá, deu dano e correu. Não, e o problema é que eles esqueceu a água também, né? Pois é, eles demoraram muito pra ir pra água. Pronto, ó, é que ele veio de novo. Ah, bonitinho. Bora, venha. Tem dragão aqui atrás pra você. Esse teu cavaleiro, tem um cavaleiro teu aí de 300 de vida, cara. É isso. Aí, ó, o Jonathan, o problema do Jonathan é o seguinte. Ele upa de Eric, continua usando o Musk, mano. Musk é unidade de era 2, tá ligado? Ele devia estar fazendo longbow, né? Ou se o pop era 3, você faz longbow e gun, tá ligado? Que é a unidade de range ataque. E canhão. Mosque com canhão é forte. Pronto. Pra aí, ó, o Vitão refazendo as casas aqui. Aí eu acho que ele viu, ó, deixa eu ver. Acho que ele viu. Ó, ele viu. Aí, pronto. Aí o cara aqui e eu ali do lado. Aí tava fazendo um TC aqui e tal. Caralho, o Vitão tem quase recurso pra ir pra 4, velho. Ele ainda tá fazendo de uma barraca só? Não, de duas. Não, ele tá fazendo de duas já faz até um bom tempo até. É, podia estar fazendo de 3 já. Pronto, ele aí... Tá fazendo de... Ele fez de novo aquele tops ali. Aí a gente disse, ó, é agora. E eu não entendi por que o Jonathan e o Insurrection tava atacando sozinho, velho. Tipo, um de um lado e outro do outro. Tá certo, pra espalhar o ataque, né? Dá mais dano, mas... Você pegou ali agora. É, aí aqui foi, velho. Aqui, só que aí o cara tinha um monte de dragão. Aí eu disse, mano, eu vou fazer que nem um Aizenk numa partida que eu postei aí recentemente. Vou meter os cavalos em cima de todo mundo, bora. Vem os calorinhos junto aí, vai dar bom. É uma vantagem, né? Dois contra um. Cadê o Carolina? Ele upou o Carolina pelo menos. Cadê o canhão que ele tinha? O Carolina tá upado. O canhão, acho que ainda não. Aí, ó. Chegou a cavalaria do Jonathan aqui em cima dos canhões. Os canhões sozinho, ó. Ai. A Eryx. Os bugs chegam. Quer ver o deck do sueco? Triste, cara. Tá tratado, né? É. Ele mandou o Blueberry, não era? Ah, é aqui? Deu bom pra gente. Minha cavalaria com os carolinos dele deu um negócio bom. Só que aí eu achei que tava bom demais e resolvi avançar. Mas aí agora chegou o Musk aqui do Jonathan. Aí eu fui tentar avançar ali nos skirme. E o Musk em cima, velho. Mesmo assim, o score tá na frente deles ainda. Você ganhou essa treta, mas... Pois é, os caras... Os caras tá com 6k de score na frente da gente. E eu tava me cagando, velho, dizendo, a gente vai perder. E os caras na era 6-3 ainda. Pronto. Nossa, os dois na era 4, mano. Se tivesse dois canhões pesados agora, você tinha morrido. Me levar esse cara aí. Exatamente. Aí é o que eu disse, dá back, Vitão, dá back, porque é um negócio aqui... Ah, não, eu ainda tentei suicidar minhas caves aqui no... Que pariu, caiu tropa ali no meio, todo mundo. Nossa, ali, ó. Tropa. Piqueiro ali, mano. O mosqueteiro, né? Azul é upgrade da igreja. Aí 80 mosqueteiros, né? Cara, o Carolina é muito forte, ele amassou. Nossa, mas agora ele tem 15 caras na frente agora. Olha aí que praticamente foi só ele dando dano, porque eu só fiz passear com a cave, mais nada. E morrer. Aí, velho, minha eco quebrou aqui, ó. Essa cavalaria é complicada. Nesse meta é perigoso esse jogo. Carolina é muito forte. Tem mais de 15k na frente, por que eu não tô perdendo esse jogo, não? Pois é, velho. O que é isso apontado?
Aqui, meu amigo, eu tava quebrado. Eu disse, mano, Vitão, fica aí, faz o que você quiser aí, que eu quebrei aqui. Eu não tinha mais habilidade militar, não sei, né? Aí comecei a bumar, né? Mais um TC aqui, mais outro TC aqui, aldeão parado pra todo lado. Os caras não foram atacar nesse momento, será? Não, não. Agora vocês iam morrer, mano. Não é possível. Vamos ver como é que tava a eco deles, velho. Porra, o Jonathan tá com 2k de madeira. O que que você vai fazer com 2k de madeira, Jonathan? Meu Deus. Mano, a macro desses caras, velho. Precisa melhorar, mano. O que você vai fazer com 2k de madeira, mano? Olha esse jogo, né? Mais de 15k na frente. Ah, eu acho que ele tá sem caça, velho. É isso, mano. Ele não quis brigar pela caça aqui. Ele vai fazer moinho. É isso mesmo, ó. É isso, ah, tá certo. Nesse momento do jogo, 2k de madeira faz sentido. Aconteceu aí, a qualidade ficou horrível. Pois é, a qualidade ficou Minecraft 2002. Do quê? Da stream? Aham. Pausa aí. Vocês estão na stream aí? Não, na, no Discord aqui. Ah, vai pra stream, pra Twitch, velho. Deixa eu lançar o link aqui. Brabo aqui pra vocês. Minecraft 2002 aqui. É, porque o Discord a qualidade é ruim mesmo. Vai lá no Twitch. Tá bom. Agora que ficou ruim. Com TV / AFKNOIS. Ah, copia e cola no navegador que funciona, velho. Peraí. Tá aqui no canal Instruções. É, aqui na Twitch tá normal. Só no Discord que ficou bichado. O canal streaming tem, tá lá também. Pô, por que que não vai, velho? Tá certo isso lá aqui. No canal stream, a última live lá é do... Pô, agora dá delay, mano. Eu falo... Tá lá no... Tá lá no... Ah, é, eu coloquei, velho. Eu coloquei, é mesmo. Cadê? Streams. Streaming. Aê, apareceu, velho. Finalmente. Pronto, ó. Se quiser ver melhor, vê por lá que é melhor. Esperar vocês... No Belém, vou ver por aqui, mano. Eu tô com propaganda aqui. Tá. Mas não tem muito delay, não. O delay é pequenininho, é tipo um segundo no máximo. É pouco. Beleza. Delay não, o delay é tipo um segundo no máximo. Ó, minha voz. Se ele tivesse atacado vocês agora, ele seria bem impressionante. Pois é. O negócio é que, graças a Deus, a gente não sabia, né? É que, será que eles não olharam no score? Que nesse momento, se você bate o olho no score, já sabe que tá ganhando. Ah, mas aí é que tá, velho. É, tá certo. Mas tem também aquela questão do score, como é que diz? Inflado. Inflado, é. Que, tipo, em Inglaterra, a gente sabe que um pouco aqui é inflado. Mas Holanda, eu não sei se tem isso aí. Olha, o Jonas já tá com fábrica. Acho que os dois são com fábrica. Deixa eu ver aqui. O Vitão não pôde era de novo. É, pois é. É que ele chegou lá 3 agora há pouco, tá ali pra quarta. Né? Ah, agora que eu tenho 5 barquinhos, aí já fiz uma segunda doca aqui pra... Eu perdi a primeira. Agora também que os caras estão indo pra água, velho. O Insurrection. Ele viu que acabou o ouro ali, tava acabando o ouro. Não sei se ele viu aquela mina ali. Deixa eu ver. Ele viu. Ele tinha noção aqui. Ai. Pronto, aqui, cara, foi uma batalha tensa, velho. Aqui foi a batalha que decidiu o jogo. Tá bastante caro aí, mano. É, eu tava meio quebrado ainda. Colombina lá, o cara treinou. Puxei aquela cartinha nova dos canhões. Ele mandou o pai. Essa aqui, ó. Que dá um corvo, 2 lança-chamas. Dá cadência de tiro maior pros dois. Aumenta a cadência de tiro em 10%. Ó, quantos quilômetros. O cara vai pegar 2v1 ali. Tá com medo do canhão. Era só 2 canhões, não usava pra comer não, velho. Dava pra entrar ali. E o cara ali com 3 colombrinas, velho. O cara estava com uma massa boa, viu? Quitter de skirm. É
Os ó, minha macro linda, ó. Eu reclamando da macro dos outros, ó a minha. Ó que maravilha. Aqui, ó, o Vitão, ó. Entrega dois canhão já, de novo. Aqui eu tinha quase nada, velho, mas... Você tinha amassado... Não, eu tava com tonelada de comida. Eu acho que eu ainda tinha esquecido de trocar isso daqui. Não, agora que eu troquei a madeira. Nossa, tá 14k aqui. Então? É? Ixi, ali pra bater nos caras ouvindo pra caralho. Dá pra entender, mano. Mano, aqui eu já tava desanimado já. O jogo inteiro, 10k, 15k na frente. Vamos ver aqui, eu quero ver que cagada que eu tinha, porque não consigo ver eles pegando de você. Pois é, cara. Vamos ver ali. Aí eu fiquei fazendo aqueles lança-chama aqui. É bem capaz do Jonas se suicidar. Foi mais ou menos isso que aconteceu, ó. Ó, o Jonathan vem sozinho. Cada um ataca de um lado, ó. Aí dá pra micrar melhor, né? Ó, e ele vem com a cave e volta. Pra juntar, pra agrupar. Ó, né? Ó. Aí, ó, meus canhão aqui tem a vantagem de ter essas casas na frente. Aí fica difícil chegar neles. Ó, ele tá tentando meter a cave nos canhão, mas tá ruim. Então essa foi a sorte aqui da partida. Foi esses bloqueios aqui. Esses canhãozinhos tão bons. E tá aí, tá upado. O canhãozinho tá upado, o lança-chama. Aí, ó, depois que perdeu a cave, aí pronto, aí vai pra cima. Não, volta. Ele não usa. O Jonathan aqui. E aqui os carolinos estão matando pra caralho, mano. Os Hilter aqui, ó. Eu não tô entendendo, velho. Esses Hilter tá andando demais, ó. E não tá matando ninguém. Ele deve ter dado muito clique aqui, velho. O Hilter tá morrendo sozinho. É, o Hilter morreu passeando aqui. Nossa, foi, né? Ó, cara, esse canhãozinho até que resiste bem pra Columbrina. Tô dois tiros pro levou. Outra, é o que eu falei lá. Não tirava de mesa desse jogo, ó. Se tivesse LB, tá ligado? Ah, um LB aqui ia fazer uma diferença enorme. Pois é, o Vitão comentou isso, velho. Os carolinos matando o Skirme, velho. Ah, mas tá combando aqui com o Skirme da China também. Tem dois aqui. Mas o Carolina é forte. É. Pô, 30 de dano, velho. Aí é aqui que a gente teve um sossego. Pronto, essa foi a hora de ouro, velho. Que o Vitão mostrou, mano, que ele tava sem mina de ouro, velho. A mina de ouro dele já tava acabando. Aí ele veio coletar ali. Mano, quando o Vitão me mostrou isso aqui, mano, eu peguei a cave que eu tinha e disse bora lá mesmo. Deu ruim pra ele, mas assim, 15k na frente. Mesmo assim. Aí o meu score começou a chegar um pouco. Ah, sim, aí. Não, aí o Vitão foi com o Carolino primeiro, né? Olha isso fazendo, cara. Caralho, isso aí, olha isso aqui. O jogo não precisa estar jogando lá na frente. Aí aqui o Jonathan veio sozinho. Né? Várias vezes. Caralho, Vitão, tu ainda perdeu, velho. Porra, passou na frente, mano. Ah. Correu, Zodão. Correu, conseguiu salvar a maioria ainda. O holandês, deixa eu ver. Insurrection, né? Tá com quantos? Só 30? Eu acho que teve um momento que ele matou vários aldeões. Não lembro se foi aqui. Ó, mas aqui ele tá perdendo muito, Carolina, ó. Porque é Skirme, velho. E o Insurrect tá fazendo 3 barraca, mano. Ele pegou o upgrade do Skirme, só pra... esses 3? Quanto foi isso? Eu acho que sim, esse cara é amostrador da guarda. Tá, talvez esses 3. Da carne. Não, do arsenal. Do arsenal você aumenta um de bom. Dois estrelas.
Não vai rolar uma luta agora da China contra o Bitcoin. Ó, é o Insurrection, tá? Tem que coletar comida, velho. Tá só no... Vê que tem muita comida estocada. Ainda quer insistir ali. Pronto, agora é a hora que eu vou com a cave pra ajudar lá. A cave vai entrar no skirmish ali, o Zodão vai acabar com o jogo ali, né? Aí bumando um pouquinho mais na água ali. E o... Ah, é aqui que ele perde os aldeão, velho. 22 aldeão. Os mosqueteiros, né? Os skins. É. Tem uns skins, mas esse bicho aqui, ele bate em área. Nossa, área de 1. Então, ele bate em 2, 3 ao mesmo tempo. Por isso que ele é tão OP. Hã? Porra, vez correu ali. Quem é que tá falando que tá baixo pra caramba, mano? Eu. Cadê? Fala aí de novo. Era só o cara fazer plantação. É, sim, pois é. Tem de madeira. É, eu acho que ele começou agora a coletar madeira pra fazer a plantação. Ah, tá, sim, plantação de ouro, né? Não, mas ele ainda tem uma mina aqui, pô. E ele sabe que tem. Cadê? Ele sabe que tem essa mina aqui, mas ele... Eu entendo assim, se ele conseguisse coletar isso aqui primeiro, ele já roubava essa mina do da Suécia, né? Ok, mas... Mas naquela situação... É, perdeu 20 aldeões pra fazer isso. Burrice. Aqui. Aqui, cara, realmente, o Jonathan continuar fazendo Musk contra a Skirmy, cara, realmente, agora que eu me toquei, não foi uma ideia muito boa. Se você não tivesse canhão ali pra deixar os monstros proteger o canhão e bater com os canhão. É. Ali. Ah, saiu com o dia. Pronto. Entregaram o jogo. É, mano. Mas, no geral, eles jogaram bem, velho. O boom deles foi muito sólido. Na verdade eles jogaram bem, só faltou o time pra acabar com o jogo, né? Eles tiveram algumas chances de ganhar o jogo, vários momentos. Foi. Eles tiveram... Erradas, escolhas erradas. Cara, essas colombrianas demoraram pra tirar. É aquela coisa, velho. China ganha porque tem muita... Como o GKS diz, muita merda no campo. Mas a China late game tá, é forte pra caramba. É, China late game é forte. Meus cavalos parados ali. Fez aldeão. Hum? Não fez aldeão. Quem? O Warlock, hein? Olha, ó. Consegui fazer aldeão. É que ele perdeu bastante, né? Pela... É. Cadê os TC dele? Ele tem quantos TC? Vamos falar. Puxa. Ah, ele tá sem fazer aldeão, ele tá fazendo só militar. Não tem fábrica. Ele não puxou fábrica ainda? Não tem fábrica. Não tem fábrica, velho. Não tem fábrica, mano. Já devia ter puxado essa fábrica. É. Exatamente. Aí aqui o Vitão disse, eu vou logo nas fábricas. Ah, faz o que você quiser aí. Mas eu dei um. Skirmy. Ele tá com pouca massa de skirmish, na verdade, agora. Ele não consegue mais massar. Começa a gastar o ouro dele, não faz aldeão mais. É, perder aqueles 20 aldeão fez uma diferença da bexiga. Vendidos com madeira agora aí. O Suex só fez no Carolino, né? Praticamente. Não, o Suex só fez Carolino mesmo. Pegou um jogo lá dentro. Carolino contra o resto do mundo. É barato, dá pra ficar spamando. Ó, agora começou a fuleiragem, velho. O Jonathan se revoltou com os Estados Unidos. Perdeu forte o cara ali. Foi.
Perdeu forte pros Carolina ainda. Os caras ainda conseguiu, ó. Foi o time, velho. Foi o time, cara. Se tivesse revoltado um pouquinho antes, tivesse metido esse forte aqui, teria ajudado um bocado. Ó, o Warlock tinha 3. Chama. Base naval. Ele não fez barco também. Tinha madeira agora. Pois é, cara. Ele fez 3 docks. Cadê os barcos, velho? Não tem. Nossa, fez 3, hein? Os dois se rebelou pro Estados Unidos. Os dois. Foi isso mesmo, velho. 2 Estados Unidos. Eu, caralho. Até que eu tava jogando contra Inglaterra e Holanda, agora eu tô jogando contra Estados Unidos. Mano, e ó os Carolina aí. Ah, não. O Vitão upou pra quarta era, né? E o Carolina tá upado da guarda. Cara, a Carolina é muito OP, mano. Olha esse negócio. A vida do Carolina, cara. Ele tem que pegar a carta do Carolina pra ele investir a tiro. Ele tá defendendo a espada, mano. É. Olha, olha o vídeo de um mosqueteiro padrão, cara. Não tem como não. É. Cara, deve ter nenhum Musk aqui pra mostrar. Deixa eu ver aqui, não tem. E acho que o Musk chinês é mais forte de vida. Eu não acredito que ganha essa, né, cara? E para quatro tem que pegar. Não acredito que ganha essa, não. Não. Pra mim a gente tava perdido, cara. É quando você olha e deu, escolhe 10, 15, cada uma bondade. Exato. Essa vitória foi comprada. Oi? Foi comprada essa vitória. eu pausei a partida, liguei pra ele, ó, te dou 50 conto. Falaram que levar, velho. Eu garanti uma vaga na final. Pra garantir. É. Caraca, mano. Mas ó, o bagulho foi tenso, velho. O bagulho foi tenso, que eu achei que a gente ia perder a partida toda. Quem matou mais? Então, quem matou mais foi o Vitão, pô. Por que parece que o Carolina matou mais ainda? Pois é. Aí, ó, isso aqui claramente foi falha na micro, né? Assim. Matou pra caramba o sueco, mano. Que o britânico levou esse cozinho. Pois é. Você até me matou bastante. É, vocês mataram esse mais. Caiu, né? Exatamente, a gente ganhou isso aqui na micro. Assim, a Echo ficou melhor depois. A minha, porque eu tava no mar, né? Mas se olhar a cronologia, eu acho que a Echo inicial dele estava muito melhor. Eu nem olhei todos os recursos, ó. Os dois, né? É, os dois, cara. Aqui, quando começou a faltar caça e mina de ouro, foi que eles começaram a declinar um pouco. E aí a gente tava na água, a gente se manteve. Então, o que salvou a gente foi o mar. Ele tá, marca lá com a parte de militar, vamos ver. Ele estava bem na frente. Próximo jogo inteiro de militar, tá? Os aldeões também. População de aldeões. Primeiro. Jonathan. Cara, o Jonathan chegou nos 70 e parou? Foi, né? Foi. E olha o vermelho ali que. O vermelho foi insurrection. Pior ainda. Depois eu tava na máxima daqui a 5 anos. Não é normal, né? 46, 17 minutos, ele tava normal. Ele tava com 3 TCs. Isso aqui deveria estar subindo assim, um pouquinho mais. Um ângulo um pouquinho maior. Acho que ele. Não sei. É quando ele perdeu aquela Roma pra você. É. Foi aqui, ó. De 50 caiu pra 30. Ó, foram 20 aldeões. Mas se eu me lembro. O holandês só pode ter 60 pessoas, né? É, mas aí tem que puxar um up da igreja, né? Pra ter 60? Não, tem que ter aquela. O padrão é 60. Ela. Você faz mais um banco e ganha mais 5 aldeão, cada uma delas. Perdeu 40 aldeão, cara. Ah, é aqueles up de primeira era. É. Ou ele perdeu muito aldeão aqui. É, depois ali ele revolucionou, né? É, e depois ele revolucionou os dois. Mas ele perdeu 20-20 ali, ó. Foi. 20. 20, foi. 20, 20, 40 aldeão, cara. 40 aldeão, cara. Mas alguém pegou alguma coisa ali na live, viu? Hum?
Alguém pegou alguma coisa ali na live e mandaram um negócio ali. O quê? Deixa eu ver aqui. Cadê? Ah, é o Black, né? Ah, pegou hidratação, velho. Ah, cara, vixe, eu desconfigurei esse negócio, mano. Aliás, eu esqueci de tirar esse negócio, velho. Cadê a hidratação, a aguinha aqui, ó. Saúde, saúde. Eu nem me lembrava que eu tinha colocado essas coisas. Valeu, Alfinha God RPG, cara. Adoro RPG também, cara. Tô jogando Cyberbugs 2077, na verdade. Muito da hora. Se o mestre der muito ponto pra alguém jogar Cyberpunk, é um inferno mesmo. Ninguém morre. É, cara, o Alfinha God RPG sou eu. É tu? Sou eu. Ah, é o Michael. Valeu, Michael. Grande abraço aí, cara. Como é que tava ali a contagem de unidades militares? Sim, aí vamos ver unidades militares. Ó. Contagem, né? Contagem. É contagem. É. Ó, aqui fui eu brigando com o Jonathan, né? A gente se matou aqui várias vezes. Aí, aquele momento ali, eu acho que depois que eles foram era 3. Não, depois que o Vitão tava era 3. Aquele momento... Era gastado recurso e perdeu todas as tropas. É, ó. Isso aqui foi uma falha de micro aqui do Insurrection, velho. Os Hilter dele passearam muito. Andaram muito ali levando tiro. Ele deve ter clicado várias vezes, confundiu o jogo e aí a unidade fica andando à toa. Tem que ter cuidado que o jogo é bugado em alguns aspectos aí da movimentação dos bonecos. Aí aqui o Vitão, ó, manteve. Aqui foi a hora que a gente enfrentou mesmo também, ó. Foi duas... Não, aqui foi aquela primeira luta ali do lado. Foi, e aqui foi aquela que eu usei os canhões. Eu tava com muito pouco militar, olha isso aqui, ó. Muito pouco. Mas... Deu boa. Essa treta aí, deu boa. Foi. Aqui foi os canhão. Junto com os Carolina. Ah. O holandês se matou, hein. É. Uma vez, era o primeiro, sem unidades, ele desceu pra... Coisa que eu não entendo também, o holandês jogar sem canhão, cara. Pois é. Ele tava só com Columbrina, cara. Eles jogaram com a ideia full defensiva, dá pra perceber isso, cara. Faltou, beleza, mas... faltou mais cara, ofensa, né? Era 4 sem canhão, cara. É. Holanda. Não tem sentido nenhum. Pô, era só ter puxado as duas fábricas e botado pra fazer canhão pesado. Também, podia ser uma alternativa. Exato. Aí aqui, depois daqui, o Vitão começou a crescer. Eu mantive só. Demorou, mas cresceu. Oh, yeah. Não, agora, olha isso aqui, ó. População de aldeões. Ó o Vitão. Dos 13 minutos, 40 aldeões. Aos 26 minutos, 48 aldeões. É. Ele não treinou mesmo. Ele não treinou aldeão, velho. E olha o recurso desse culto. As casinhas. Pois é. Quase encostou no Jonathan, velho. Viu o baralho do Vitão de novo lá? Cara, Suécia é ridícula, velho. Ele não mandou as... Ah, não. Tinha dois canhões na terceira era também. Aqui não tem dá que pra... Na home city dele ali. Em cima, sete. É o que esse baralho dele, cara, do Vitor... Aqui. Ele não mandou. Tá parecendo o baralho daqui, do deck builder daqui. Cara, ele perdeu muita comida aí também. Pois é, cara, ele não mandou isso aqui e não mandou isso aqui, né? Uhum. Isso aí dá uma comida danada, cara. Ainda mais se tiver todas as casinhas feitas. Pois é, cadê a... Ó, casinha sem comida. Vê se ele tem mandado upgrade de comida e feito moinho. Aí, em vez disso, ele fez moinho, velho. Se ele tivesse puxado aquelas cartas aqui, tava coletando... Exatamente. Ah, rudo, mano. Pois é, foi essa partida, cara, foi muito loucona. Mano, eu me surpreendi com os dois revoltando ao mesmo tempo. Mas ali o jogo já tava pro nosso lado. Perdido. É. Você entregou 40 aldeões ali, se matou. Foi.
Ganhamos assim na micro e nos raid, velho. Porque o boom nosso foi uma vergonha. Mas isso daí. Valeu aí, galera que comentou. Um holandês boomando e perderam o jogo. Acontece, velho. Mano, há um tempo atrás aí eu era desse jeito, velho. Eu pensava desse mesmo jeito, eu fazia desse mesmo jeito, eu, mano. O jogo aberto depois é... Sim, mas na hora ali, às vezes, você não tá vendo as unidades ali, né? Mas, é. Eu perdi a partida ganha. Eu ainda, de vez em quando, faço isso. Perco a partida ganha. Acontece. Deixar a tropa parada na base. Ah, não. Isso eu não faço mais, não, velho. Faz um tempinho já que eu parei de fazer. Mas é isso aí. Valeu, Evandro, Mikael, Osimar e Rafael. Que comentaram aí. E vamos jogar, galera. Quem não jogou ainda no campeonato, vamos jogar.